Fala galera, aqui que está falando de Tiki pra trazer pra vocês, galera, mais um vídeo aqui ó, do Pré-Futuro 2017, galera. E esse é o que eu pedindo já vocês, se inscreva no canal, deixa o like pra vocês, galera, compartilhe nas redes sociais, joga com seus amigos. Galera, no último vídeo a gente jogou bem, ó, estamos aqui na liderança aqui, com 10 pontos em 4 jogos aí, em 3 vitórias, um empate aí, e nenhuma derrota aí no campeonato. A gente fez ali ó, 3 gols, só sofremos ali 3, a gente tá indo muito bem aqui na fase de grupo aqui. Então é a Europa League, então bora tentar aí mais vitórias. A gente vai pegar aqui a vice-líder aqui, que é a equipe do Tottenham, que está ali com 6 pontos. Em 4 jogos ali eles conseguiram 2 vitórias, nenhum empate e 2 derrotas no campeonato, galera. Então bora tentar ganhar pra eles aí, pra gente tentar aqui permanecer aqui na liderança. Se eles ganharem ali, vai ficar ali próximo, a gente vai ficar ali com 9 pontos. Então bora fazer nosso dever de casa aí, bora tentar ganhar pra eles. Também ó, no Brasil, aqui no campeonato italiano, bora dar uma passadinha aqui. A gente está aqui ó, em segundo colocado ali com 24 pontos, o primeiro colocado ali a equipe da Juve, que está ali com 25 pontos em 12 jogos aí, 7 vitórias, empate com a gente aqui 7 vitórias, está ali com 3 empates, estão com 4, aí tem 2 derrotas, ele só tem uma derrota aí no campeonato. Então também bora aí tentar retomar aí a liderança do campeonato. Então bora ver que os jogos, a gente vai fazer 4 jogos aqui como sempre. Vamos pegar a equipe do Tottenham pela UEFA Europa League, depois vem aqui o Sassuolo pela Série A italiana, depois vem aqui a equipe do Rangers ali pela Liga Europeia e pela UEFA Europa League. Depois também aqui ó, o último jogo aqui vai ser contra a equipe da Lazio ali pelo campeonato italiano. Então bora aqui pro jogo, a gente vem jogando bem com essa formação aí no último vídeo, então bora tentar aí algumas vitórias aí com essa formação, mas bora ver se ele consegue ó. Eu vou com esse mesmo time, a nossa equipe não tá cansada, tá completo. Bora ali contra a equipe do Tottenham. Tomara que ele consiga essa vitória, jogo fora de casa, ser um jogo totalmente difícil. Bora ver se ele consegue hein, esses 3 pontos. Eu vou deixar o time assim, então que vamos ali contra a equipe aí do Tottenham. Isso, galera, Funk, vamos ali contra a equipe ali do Tottenham. Começou muito pior, né? Eu consegui ver 1-0 ali contra a equipe aí do Tottenham. Bora ver, a gente deu 9 chutes contra 11 deles. Estamos ali com 56% de posse de bola contra 44. Estamos bem, ó, estamos bem na partida. Então, bora aí para esse segundo tempo. 1-0 ali pra gente. Pô, já saiu mais um golzinho pra gente. Sei nem quem foi que fez. Foi aqui, ó. Rodrigues ali, ó, nosso. Ele joga como. Mas que é nosso zagueiro, não. Rodrigo, é nosso lateral esquerdo aqui, ó, galera. Nosso lateral esquerdo, faz 2-0 ali pra gente. Vai fazer uma mudança aqui na defesa, ó. Vou botar aqui esse paleta aqui. E eu acho que é só essa mudança, galera. Sim, galera, não me esqueci de avisar vocês aí no começo do vídeo. A gente vai fazer uma contratação aí. Bora em busca de um atacante. Eu já tenho um atacante em mente. Já tenho um atacante em mente aí. Vai ser lá do Brasil, galera. Vai ser do Campeonato Brasileiro. Então, bora fazer uma dessa aqui no meu campo, botar aqui esse Bigly aqui. Bora pra gente do jogo. 2-0 ali contra a equipe do Tottenham. A gente consegue 3 pontos aqui pela UEFA Europa League. Estamos ali ainda na liderança ali. O segundo colocado agora aqui é a equipe do Angers. Olha, ó, assumindo a liderança do campeonato. Aliás, a vice-liderança do campeonato e o Tottenham cai ali para segundo colocado. Vai ser contra eles aí, ó. Ser um jogo difícil lá contra a equipe do Angers o próximo jogo. Então, ó, bora aí eu deixar vocês que a gente vai fazer uma contratação. Vai ser aí do Campeonato Brasileiro, galera, e é de um time aí que tá chato aí no Brasileirão, hein? Tá chato aí no Campeonato Brasileiro. Então, galera, vai ser aqui, ó, vai ser da equipe, deixa eu ver qual acha aqui, oxe, não tá aqui no Campeonato, não tá na Série A, não tá no Campeonato aqui, ó, Série A, ah, então tá na Série B, hein? Ah, não, a gente tá na Série B, beleza, ah, tem apertado errado ali, aqui, ó, é da equipe do Corinthians aqui, ó, é esse aqui, ó, Romero, é, Ângelo Romero ali. Vou tentar contratá-lo, mas primeiramente a gente vai ter que vender um atacante da gente. Porque, ó, a gente tem um atacante aqui muito velho aqui, que é esse Carlos Bacca aqui, ó, tá ali com 30 anos. E não vem jogando na nossa equipe, ó. Então, ficar com um jogador velho ainda mais no banco não é muito bom pra gente, não. Então, bora vendê-lo aqui, ó. Bora vender, bora ver quanto é que a gente pega nele, ó. Tá custando ali 18 milhões, bora ver se a gente consegue pegar 19 milhões. Deixa eu ver, botar aqui, ó. Opa, show. Deixa eu selecionar aqui, beleza, 19 milhões e 500 mil, será que a gente conseguiria 19 milhões e 500 mil nele? E pelo vendido ali ó, para a equipe Welling ali da Colômbia. Então bora fazer nossa contratação ali, que é Ângelo Romero ali da equipe do Corinthians, galera. Ele é um bom jogador, eu tenho uma pesquisada nele antes de como é que ele tá aqui no Campeonato Brasileiro, e ele tá vindo muito bem no campeonato, galera. Deixa eu mostrar aqui a vocês. Ó, no Paraguai ali já fez 6 jogos, aqui no Corinthians já fez ali em 43 jogos, ele fez 20 gols aí.
tá bem, ó. No campeonato total ele fez 20 gols ali. E isso aqui não sei o que é, não. Esse aqui, ó. Mas beleza, então vai ser nosso servozinho. Então bora aqui, ó. Nossa, saí do jogo, beleza. Eu fiz besteira de novo ali. Vai botar aqui, ó. Campeonato aqui, Cadeira, João Romero. Bora fazer alguma proposta da custando 9 milhões. Bora mandar aqui. Mandar só o número 1 aqui, ó. Só pra ele mandar ali a proposta dele. Ver quanto é que é a conta proposta ali, ó. 14 milhões. Então, contratado ali nosso atacante ali. Anjo Romero. E já vai ser titular na nossa equipe, galera. Já vai ser titular aí. Vou botar aqui o número da camisa dele aqui, ó. Número aqui, ó. Automático. Pronto. Então, bora botar ele aqui, ó. Como titular aqui na nossa equipe. Jogar aquele Susso. Bora botar a cadeira dele. Anjo Romero aqui. E bora deixar esse Susso aqui como opção para o segundo tempo. Temos aqui um desfalque no time. Ah, foi expulso aqui, ó. O Magnoli aí no último jogo dele pelo campeonato italiano. Bora botar aqui Palheta aqui na equipe. Temos aqui como opção. Aliás, vou botar esse Gustavo Gomes aqui de titular. Vou deixar aqui como opção esse Palheta ali. É, e bora ver aqui que o nosso estreante aí vai começar bem ali contra a equipe do Sassuolo. A gente está na vice-liderança do campeonato. O Sassuolo está ali embaixo na tabela do campeonato. Então bora tentar fazer esses 3 pontos ali contra eles. E esse cara funk, vamos ali contra a equipe do Sassuolo. Nossa, 2-0 para o Sassuolo. A gente começou mal em um campeonato aqui italiano, 2-0 ali para a equipe do Sassuolo. A gente começou muito mal na partida. Então, olha, já que a gente tá jogando mal aí contra ele, bora fazer uma mudança. Bora botar aqui no 4-4-2. Nosso zagueiro aqui que entrou não rendeu muito bem, como nosso outro lá que tá que foi expulso aí, galera. Então, bora botar aqui esse Biglia aqui no meu campo. Eu vou deixar aqui no 4-4-2. Bora ver se melhora aí nesse segundo tempo. 2-0 ali para a equipe deles. A gente não consegue diminuir. Bora botar aqui esse. Deixa eu ver, eu vou botar esse Susso aqui no lugar aqui de André Silva. Meu campo tá bem na saga também. É, então bora para esse restante do jogo. 2-0 ali para a equipe do Sassuolo. A gente não consegue a vitória ali. Já fizemos um golzinho ali com o Susso. Entrou bem. E a estreia aqui de Ange Romero aqui não foi muito bem. Tem que se acostumar com jogos aqui italiano. Então daqui a pouco ele pode estar de volta. Então bora agora pegar a equipe do Ange ali. Pelo campeonato, pela UEFA Europa League, hein? A gente tá na liderança, bora tentar esses 3 pontos aí, para tentar passar ali com tudo aí para oitavas de finais aí do campeonato. Agora vou deixar assim, deu muito certo lá contra a equipe do Tottenham, bora ver se também tá muito certo aí contra a equipe do Anjo, né? Só vai fazer uma mudança aqui, ó, botar aqui nosso zagueiro aqui, e é só essa mudança ali, bora ali contra a equipe ali da equipe do Angeles, e sim, ó, tá até esquecendo aqui de Juan Mata, que eu me esqueci de colocar ele no último jogo. Passalecki, Biglia, eu vou deixar assim o time. Bora ali contra a equipe deles, Bertolassi, ele joga de finalização. Vou levar aqui no lugar aqui esse Locatelli aqui como opção para o segundo tempo, galera. Esse é o time, bora ali contra a equipe do Angeles. E esse cara, funk, vamos ali contra a equipe ali do Anjo. A gente começou muito bem ali com o Bornuz, ali uma série ali contra a equipe do Tottenham. A gente deu 12 chutes contra 2 só deles ali, ó. Estamos ali com 73% posse bola contra 27 deles. Estamos bem até demais aí no campeonato aí pela UEFA Europa League. A gente tá indo muito bem. Bora tentar em mais 3 pontos. Já estamos aí conseguindo a vitória parciais. Bora ver se a gente consegue. Nosso time não tá cansado. Bora para a segunda etapa ali, ó. 1-0 ali contra a equipe deles. 2-0 ali com o Romero ali, ó. Fez o gol aí da estreia dele. Não conseguiu fazer no primeiro jogo, mas fez aí no segundo jogo. Agora bora pegar. Deixa eu ver o que eu vou botar aqui na defesa aqui. Esse Palheta aqui. E é só essas mudanças aí. Bora que parecia tanto do jogo ali contra a equipe deles. 3-0 ali, André Silva ali. E a gente consegue aí mais 3 pontos. E passamos aí para as oitavas de finais. Bora pegar um time italiano, hein? Bora pegar a equipe aí do Fiorentina aí, ó. Pelas oitavas de finais. Bora ver se consegue passar para essa próxima fase. Para essas quartas de finais. A gente jogou muito bem a fase de grupo ali. Bora ver agora na fase eliminatória aí da UEFA Europa League. A gente está aqui em segunda colocada ali com 24 pontos. O Juventus ali, ó, conseguiu ali 4 pontos de vantagem da gente. A gente tem que conseguir ali se encostar nele, se ele conseguir uma vantagem muito grande aí pra gente, vai ser muito difícil a gente alcançar ele, cara. Bora botar aqui, ó, aqui. Nosso time tá um pouco cansado, mas deixa eu ver aqui que vai ter jogo aqui, ó, contra a equipe
pela UEFA Europa League, não, né? Vai ter Copa, né? Vai ter Copa na próxima rodada também. Não, mas vou deixar assim, ó. Vou deixar uma equipe titular aqui. Lá a gente bota algumas substituições pela Copa. Chovib, Clian. Vou deixar assim o time. Olha só, vou tirar aqui Juan Mata. Vou botar aqui o Loca. Não, vou deixar o Juan Mata. Ele cansou muito rápido aí no último jogo, mas bora dar uma chance ele aí. Ele jogando bem nos cantos, deixa eu ver aqui a nota, como é que foi aqui. O desempenho dele aí no último jogo, aqui o Juan Mata. Foi 8.8, jogou muito, então vou deixar ele aí. Bora ali contra a equipe do Dallas. E esse cara funk, vamos ali contra a equipe ali da Lazio ali, ó, 0-0 por enquanto. Vamos, time, pô, ali o Rodrigues ali, nosso lateral esquerdo ali, faz 1-0 ali contra a equipe da Lazio ali, ó. A gente deu 2-8 contra 5, estamos ali com 60% posse bola contra 40 deles. Estamos indo muito bem no campeonato, galera. Agora vou fazer alguma mudança, não, hein? Bora aparecer restante do jogo ali, ó. Vou fazer uma mudança aqui na defesa, botar aqui Palhete, bora aparecer restante do jogo. Nossa, a gente conseguiu empate ali. Bora fazer uma mudança, deixa eu ver aqui no ataque, botar aqui Sussu. No meu campo, no meu campo também, vou botar aqui só esse Big Lee aqui na volância. Bora para o restante do jogo. A gente consegue ali fazer o gol da vitória. Se conseguimos a vitória ali contra a equipe ali da Lazio, bora ver aqui se a Juve perdeu. Será que a Juve perdeu? Cadê a Juve? Juve, Juve, cadê? Deixa eu se dar o Juve aqui no campeonato italiano. Que achei Juve ali 3-1 ali na equipe do Nidense ali. Consegue a vitória, está ali na liderança ali ainda com 4 pontos de vantagem, cara. No próximo vídeo, ó, a gente vai fazer ali o jogo ali pela Copa Italiana. Tem jogo aqui pela eliminatórias aí da América do Sul, que é para ver quem vai para a Copa do Mundo. Vai ser contra a equipe do Fiorentina, ó, pelas quartas de finais aí já. Eu pensei que elas oitavas, em as quartas de finais aqui, ó. Vai jogar aí contra a equipe do Fiorentina. Bora ver se ele consegue essa classificação aí para a próxima fase. Também a Juve está ali, ó, está na briga. O Internacional de Milão também está na briga. Está uma briga boa aí pela Copa. Aqui, ó, no Campeonato Brasileiro, vocês já viram, a gente terminou aqui em segundo colocado ali ainda com 27 pontos. A Juventus ali está ali com 31, está ali com 4 pontos de vantagem. Na UEFA Europa League a gente conseguiu a classificação, até a Libertadores aqui, ó. Corinthians ali está ali na semifinal aí da Libertadores. Aqui, ó, Liga Europeia, a gente está aqui, ó, contra a equipe também vai ser contra o Fiorentina. Já vai fazer o teste aí, como é que a gente vai se sair lá pelas eliminatórias, aliás, pela UEFA Europa League aí contra a equipe do Fiorentina. Mas vai ser no próximo vídeo, galera. Então é isso, galera. Vou ficando por aqui. Pedindo até já você, inscreva no canal, deixe seu like, compartilhe nas redes sociais, galera. Divulgue seus amigos. E até o próximo vídeo. Fui!